Playback, cast, cartridge, reel. Low, velocidade onde iniciou a gravação. Low, 3 com 3 quartos. Ok? Review. Play. São 3 com 3 quartos, velocidade lenta, olha a qualidade. Esse é o melhor deck que eu já vi até hoje para gravar com 3 quartos, ou seja, velocidade lenta. Existe até uma velocidade mais lenta ainda aqui, 1 com 7 oitavos, que você tira esse capstan aqui do eixo do motor. Você tira esse capstan, arquiva ele aqui para não perder, e grava em 1 com 7 oitavos. É uma velocidade hiperlenta. Agora, a gravação desse AKX 2000 SD com 3 com 3 quartos é estupenda, formidável. Ligando. Aqui foi a parte que eu passei para high, velocidade normal, high, alta. Aqui para high. Entenderam, né? Comecei a gravação em low, 3 com 3 quartos, gravação lenta. Depois, na própria música, eu joguei para high aqui, para vocês verem. Diferença de gravação de normal para velocidade baixa. Tracks, né? Amplificação própria. Tonalidade. Falantes, um de cada lado, estéreo. E o som amplificado com o amplificador. Então, review. Vamos para 3 com 3 quartos de volta. Low. A parte que eu passei para de volta, 3 com 3 quartos. Low. Velocidade high, normal. Ok, vamos testar cartridge, que é real cartridge. Cassete seria a fita cassete que já vamos testar. E agora o cartridge, a cartucheira. Normal. You've got the magic touch. It makes
próprio business. If I'll ever change towards you, because if I ask you to hold, you are. Estado cartridge, vamos testar agora o cassete. Cassete, deixar aqui em cassete, rec e o play do cassete que é. Vamos ver se estava todo em review. No início, rec, play. Baby, uma atitude sonora. E rolou David Bowie aqui no Mundo Livre Flow com Ziggy Stardust. Se pega de jeito, não sacode. Trabalhe além, o mundo muda extremamente por causa do nunca deixar no campo vermelho, hein? Não pode avançar no campo vermelho. Vela de incendiar, arrebatador, vem de qualquer lugar. Chega no pé do senso, avança sem ponderar. A parte que eu equalizei corretamente, sim, que eu tirei do campo vermelho. Arrebatador, vem de qualquer lugar. Chega no pé do senso, avança sem ponderar. Iniciamos a gravação toda deturpada, porque estava lá nos cocos, no campo vermelho. Eu fui tirando e fui equalizando até não deixar avançar no campo vermelho. Aí ficou com essa nitidez que vocês estão ouvindo. Vela de incendiar, arrebatador, vem de qualquer lugar. Chega no pé do senso, avança sem ponderar. Quero testar do cassete também. Então é um AKX 2000 SD. Ele tem as cartucheiras com 3 velocidades. Normal, 7,5, 3 com 3 quartos e 1 com 7 oitavo, que é uma velocidade super baixa que você consegue retirando esse capstan. Ok? Não perca esse capstan. E aqui a velocidade high para gravar com normal, 7,5. Low para gravar baixo ou com 3 com 3 quartos ou com 1 com 7 oitavos, sempre em low. E para usar o cassete e a cartucheira, sempre low. Está escrito aqui, low, cartridge e cassette. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo de um belo e excelente Reel to Reel, gravador de Roland, da AKX 2000 SD, 100% funcionando.